meio, 8,50. Por que você não paga com o seu Visa? A cada pagamento, a Visa faz uma doação por uma causa que você escolher. Tipo animais abandonados? Tipo isso. Gostei. Agora um pagamento pode ser muito mais que um pagamento. Não importa se a compra é grande ou pequena. Todas ajudam. Tchau. Você disse alguma coisa? Não. Só disse obrigado. Selecione a sua causa no site e participe. Você quer ajudar? A Visa te ajuda. Você pode ouvir a música que quiser agora. Pode transformar seu carro em negócio próprio agora. Pode falar com todo mundo agora. E para você poder também reinventar sua relação com os bancos, o Banco Agibank agora é Agibank. O banco que já nasce digital e completo. Agibank é tão simples que o número da sua conta é o número do seu celular. Para abrir sua conta, é só baixar o aplicativo. Agibank, para você, é agora. Você pode ouvir a música que quiser agora. Você tira umas fotos pra mim? Obrigado. Boa noite. Vamos começar a palestra sobre inteligência artificial e GPU, as máquinas que enxergam. O objetivo dessa palestra é mostrar alguns recursos de visão computacional junto à tecnologia de machine learning, deep learning, que são redes neurais artificiais. A palestra não tem um cunho... Está muito longe de ter um objetivo matemático, e sim objetivo prático. Quais são as tecnologias, o que pode ser feito, quais são as soluções que já foram empregadas no mercado. E ressalto que não sou melhor que nenhum de vocês, estou aqui apenas compartilhando a minha experiência, e com certeza muitos de vocês têm muito mais, fazem muitas coisas melhor do que eu. Acho que nessa vida as pessoas têm que trabalhar em conjunto, e uma vez que ela encontra o seu talento, ela se destaca independente de qual seja o ramo e atividade. O que interessa um pouco, eu acho que o que interessa nessa palestra, porque eu tenho o apelido de cabelo, eu acho que está respondido, né? Já fui Black Power, então acho que é justo eu conseguir continuar com o apelido de cabelo. Trabalho com tecnologia desde os 11 anos de idade, desde 1983. Eu conheci tecnologia em virtude do Atari. Eu queria aprender a fazer jogos e falaram, tem que aprender a programar. E eu segui essa linha. Estudo biometria, visão computacional e trabalho com software livre. Levo o software livre a sério desde 1998. Tenho alguns artigos no Vivo Linux, sou membro oficial OpenCV, o ASP, o OpenSUSE, embaixador Linux América Latina, tudo isso são méritos que foi conquistado ao longo do tempo, mas ressalto, isso não me faz melhor que nenhum de vocês, com certeza vocês fazem muitas coisas melhor do que eu. Então eu estou aqui, ressalto novamente, estou aqui apenas compartilhando conhecimento e compartilhando experiências. Bom, vamos começar falando um pouco sobre visão computacional. Visão computacional, eu admiro muito quem trabalha com visão computacional, pois é um trabalho muito árduo e sem fim. Jamais conseguiremos elaborar um projeto ou um produto de visão computacional com 0% de erro e 100% de acerto. Sempre haverá uma margem de erro em qualquer trabalho de visão computacional. Entretanto, para vocês entenderem o que eu quero dizer, algumas pessoas vão visualizar nessa imagem uma moça de perfil, outras pessoas vão visualizar uma senhora de idade. Então, a ambiguidade na visão computacional, ela está muito presente. Ou seja, você olhar uma imagem e interpretar um outro objeto, uma outra figura, é muito comum. E em visão computacional isso se chama taxa de falsa
aceitação e falsa rejeição. Você não reconhece o objeto ou você confunde o objeto. Então, a ambiguidade matemática é um problema. O segundo ponto da visão computacional é que ela demanda tempo real. Ou seja, suponhamos que eu tenho uma máquina, eu tenho uma câmera, num terminal de atendimento 24 horas, esses terminais bancários para sacar dinheiro. Eu tenho uma câmera. Aí vai um assaltante, vai lá, quebra o ATM e rouba todo o dinheiro. O que acontece hoje em maioria dos monitoramentos? As pessoas olham o vídeo e falam, olha, roubaram mesmo. Olha, quebraram mesmo. Gente, eu tenho uma câmera. Eu tenho computadores hoje com um poder computacional enorme. É muito fácil hoje. Não existe nenhuma macumba matemática. É muito acessível a informação hoje, ao ponto de desenvolvermos um sistema para identificar que tem um corpo diante de um ATM. E a maioria dos roubos existe uma análise. Então, se uma pessoa fica diante de um ATM por mais de 5 minutos e nenhuma operação efetuada, nenhum sistema de consciência fica namorando o ATM por 10, 15 minutos, 20 minutos. Então, dispara-se um alerta. Existe uma proatividade, usando a visão computacional para uma proatividade, ou seja, demanda tempo real. Não adianta processar, desenvolver um projeto que leva 24 horas para efetuar o seu processamento. Ruído. Ruído é outro ponto muito importante. Nós, seres humanos, quando assistimos um jogo de futebol nas TVs, na época da TV analógica, mesmo com ruído, aquele chuviscado, sinal muito ruim, muito facilmente nós identificamos a bola, o time adversário, os jogadores do time A, do time B, a trave. Então, o cérebro remove o ruído e identifica os objetos de interesse. Então, outro ponto muito importante é conseguir remover o ruído e entender como o cérebro funciona nesse aspecto, que também não vou entrar no mérito da questão. Custo computacional. Os processadores vêm evoluindo de maneira exponencial, entre aspas, porque nós não passamos dos 3 GHz faz tempo. Em 2005, eu tinha um Pentium 4 HyperThread de 2.4 GHz e hoje eu tenho computadores com 3 GHz, o que aumentou foi a quantidade de núcleos, em virtude de limitações físicas, de aquecimento e tudo mais. Mas mesmo assim, existem evoluções significativas. Um processador 2.4 GHz comparado a um processador, mesmo que single core 2.4 GHz, ele tem um poder computacional muito maior, porque ele tem primitivas, ele tem instruções de baixo nível, que acelera muito o processamento de hardware. Falarei mais adiante. Então, o custo computacional e evolução do dispositivo deu muita força para podermos propiciar ao mercado aplicações muito robustas. Evolução do device. Num ponto, eu concordo, sim, que estamos sofrendo uma evolução de processamento, entretanto, os devices estão aumentando exponencialmente o tamanho da imagem gerada pelo dispositivo de captura. Em 2003, quando eu comecei a trabalhar com biometria facial, em 97, 98, quando eu comecei a estudar biometria e visão computacional, em 2003, que eu decidi focar em biometria facial, o máximo de resolução que conseguiríamos era 320x240. Hoje nós conseguimos imagem de 12 mega com muita facilidade, com dispositivos não tão caros assim. Qualquer dispositivo hoje consegue gerar uma imagem de 10 megapixels. Então, por um lado, nós possuímos a evolução do device, mas em contrapartida também existe a evolução do tamanho da amostragem. As imagens estão cada vez maiores. Então, é muito importante entender todo esse contexto de visão computacional. Esses são os itens provocadores e que colocam sempre em reflexão e que vocês deveriam sempre também refletir quando estiver utilizando ou trabalhando nesse segmento.
Quando falamos um pouco de visão computacional, inevitavelmente não podemos falar, deixar de mencionar sobre as margens de erro. Se eu faço um algoritmo para detectar humanos, animais, lata de cerveja, qualquer tipo de objeto, eu tenho uma margem de erro. E em visão computacional, eu trabalho com dois tipos de erro. O FRR, que é False Reject Rate, e o FAR, False Accept Rate, que nada mais é que a taxa de falsa aceitação e falsa rejeição. Se falarmos um pouco sobre biometria facial, que é uma divisão da visão computacional, que é muito aplicado a algoritmos de redes neurais artificiais, seja Deep Learning ou Machine Learning, a taxa de falsa rejeição, o que é? Dado uma amostragem do cabelo, é a minha face, eu tenho duas, três fotos do cabelo, uma frontal, outra de perfil, outra olhando para cima ou para baixo. E a partir dessas imagens eu gerei uma amostragem matemática, um hash, uma amostragem matemática. Aí eu compareço ao sistema e o sistema fala que não é o cabelo. E isso é denominado de falsa rejeição. Já a taxa de falsa aceitação é o inverso. Chega uma pessoa muito similar ao cabelo e o sistema identifica como se fosse o cabelo. Essa é a taxa de falsa aceitação. Para trabalhar no caso da biometria, e isso é aplicável em muitos outros casos, eu tenho a taxa de falsa aceitação é o inverso da taxa de falsa rejeição. Quanto mais exigente eu sou com o sistema, mais ele vai rejeitar. Quanto mais relaxado eu for com o sistema, mais ele vai errar e aceitar. Os dois são erros, mas são erros inversos. O cruzamento desses dois gráficos é a taxa de erro comum, que determina o quanto eu sou mais ou menos exigente. E como aplicar isso? No caso da biometria facial, que cada caso é um caso, se eu for reconhecer objetos é um caso, biometria digital é um caso, face é outra, mas vamos pegar no caso facial para vocês entenderem. Eu tenho de um lado o extremo para regular essas duas taxas aqui, que é a taxa de erro comum que se baseia, que é derivada da taxa falsa aceitação e falsa rejeição. Eu tenho no extremo aqui aplicações judiciais e no outro inverso aplicação de segurança e no meio aplicações civis. Aplicações judiciais elas exigem menos precisão, porque eu quero achar o criminoso, o cabelo. Eu jogo a foto no sistema, o sistema pode retornar os 100 mais similares ou 50 mais similares, eu escolho, esse daqui que eu quero. Eu ajudo o sistema, ele pode proporcionar uma taxa de erro maior. No outro extremo, eu tenho aplicações de segurança, eu vou abrir um cofre ou acesso a um data center. Essa aplicação ela tem que ter uma assertividade, uma acurácia muito alta, assertividade muito alta. Então, se eu me cadastrei frontal, eu não vou querer me identificar de perfil. Ou seja, quanto mais eu colaborar com o sistema, maior a taxa de acerto e menos ele vai me rejeitar. Então, para abrir um cofre e tudo mais, eu trabalharia uma alta taxa de falsa rejeição com uma baixa taxa de falsa aceitação, o cruzamento do gráfico está mais aqui, e lá nas aplicações civis o inverso. Judiciais, desculpa. Aplicações civis, ela já fica no meio termo. Imagina que eu vou colocar identificação de humanos ou de face, biometria facial, no condomínio empresarial, seja qual for o condomínio, mas na identificação não preciso toda hora apresentar quem sou eu, RG, para onde o senhor vai, ele já identifica automaticamente. Então ele fica ali no meio, não precisa nem tanta precisão e nem muito... Opa, volta por favor, tá falhando, aí, aonde eu aplico, vamos dar um exemplo de onde aplicar a taxa, a aplicabilidade da falsa aceitação e falsa rejeição. Em 2015, eu fui convidado no programa do Google da Rede Record ao vivo para participar de um quadro chamado Super Gêmeos. O problema proposto era o seguinte: dado duplas de irmãos gêmeos univitelinos, a dupla de irmãos gêmeos mais similares ia ganhar um prêmio, isso ao vivo. Então eu tirava a foto dos dois irmãos e o mais similar ia ganhar um prêmio. Se vocês digitarem no YouTube, Gugu Super Gêmeos, tá lá o programa ao vivo. Então eu tirava a foto de dois irmãos e tinha que mostrar a similaridade. O problema proposto matematicamente era inverso. Porque se eu for submeter
Qualquer dupla de irmãos gêmeos univitelinos, idênticos para um sistema de biometria facial, ele, de uma maneira genérica, ele vai apresentar 99% de similaridade. Então, eu trabalhei o contrário. Quais são as duplas de irmãos gêmeos mais distintas? Justamente ajustando a taxa de falsa aceitação e falsa rejeição. E também dando um zoom na saída do classificador. Esse zoom é trabalhar com mais casas depois da vírgula. Então, isso é um exemplo na prática de como aplicar a taxa de falsa aceitação e falsa rejeição em problemas de reconhecimento versus precisão. Ok. Como eu mencionei, a evolução dos devices vem aumentando a cada dia, e dos processadores também. Então, imagina eu criar um sistema de vigilância, um sistema de monitoramento inteligente com uma câmera 360 graus. Hoje, se eu foco a câmera para vocês, eu não consigo enxergar o que está acontecendo aqui atrás. Mas se eu coloco uma câmera 360, eu consigo, em tempo real, conseguir analisar o ambiente em 360 graus com visão computacional. E o mais importante, um bandido, se ele tiver que passar pela catraca, imagina que eu coloco a identificação de usuário na catraca com biometria facial. Com a câmera 360 fica mais fácil o reconhecimento. E o mais importante, eu consigo processar 360 graus a ocorrência em tempo real. Claro que tudo isso exige um grande processamento matemático. Um grande esforço matemático por parte do processador, claro. Claro que exige processamento matemático. Mas fica a dica para quem estiver pensando em utilizar a aplicabilidade, onde efetuar, quais são as aplicabilidades da visão computacional. A primeira dica que eu deixo aqui são câmeras 360 graus, que trará grande benefício no contexto de monitoramento, de prevenção e de um monte de outros contextos, tá? Tá falhando muito esse... Aí. A visão computacional, ela é muito trabalhosa. Eu tenho um carro, uma bicicleta e o meu corpo nessa face, em primeiro plano nessa imagem. Então, para identificar esses objetos, requer muita normalização. Eu tenho que evidenciar. Eu tenho que transformar em escala de cinza essa imagem, tenho que conseguir evidenciar, fazer detecção de cantos e extrair características que me fazem identificar cada um desses objetos. Isso exige muito treino de uma maneira convencional. Então, essa imagem deixa muito claro o quão é difícil trabalhar com visão computacional e todos vocês identificar uma bicicleta, um carro e um ser humano. Então, quando falamos de inteligência artificial e visão computacional, é desse brinquedo que eu estou dizendo. Resultado, que no meio de 2017, eu acabei testando a plataforma Power da IBM, era o Power 8 e Power 9, com processadores NVIDIA, Tesla, P100, se não me falha a memória, é a supercomputação mais poderosa do planeta em termos de GPU. E o seu ganho dessa plataforma, ela está muito mais voltada, além do poder computacional, ela está voltada também na altíssima taxa de transmissão. Porque o gargalo entre a CPU e a GPU, algumas plataformas de hardware, elas gargalam, o limitador é o bus. A comunicação entre o processador e a placa de vídeo, por eu ter uma maciça, eu ter um volume muito alto de dados, eu não consegui... mas a máquina é lá. Ah, tá. Obrigado. Em virtude do volume de dados que a visão computacional demanda, o grande diferencial desse computador, além da velocidade, são três diferenciais. Primeiro, é um computador extremamente rápido, possui uma GPU extremamente rápida,
já falarei um pouco mais adiante sobre sua performance, mas a troca de dados entre a GPU e a CPU também é o seu maior diferencial. E o terceiro ponto é o consumo energético. O seu concorrente foi calcular a distribuição de petróleo no mar, eu não lembro qual foi a simulação efetuada, mas foi algo próximo disso, simulação de partículas de petróleo sendo espalhada no mar, levou 90, 92 minutos. O seu concorrente levou aproximadamente 5 dias. E o concorrente era um equipamento com 722 mil núcleos e a extensão territorial era meia quadra de futebol. Esse equipamento da IBM, não estou aqui para fazer propaganda da IBM, sim fatos reais. Esse equipamento da IBM, a extensão territorial dele era meia quadra de ping-pong e eram 30 equipamentos que era equivalente aí a 128, eu acho que 30. A quantidade de núcleos era absurda, não ultrapassava 10 mil núcleos formando todo o parque de máquinas. Então, eu estava falando 722 mil núcleos contra aproximadamente 10 mil núcleos. Mas o mais importante é que o mérito deve-se todo a GPU nesse brinquedo todo. E o mais importante, eficiência energética. Eu manter refrigerado equipamentos cuja extensão territorial é meia quadra de futebol, é um custo muito maior que até do próprio equipamento. Então, a eficiência energética fala muito alto também nesse contexto. Então, fiquem aqui algumas dicas do que vem por aí no mercado. Então, se eu tenho que desenvolver um software para que em tempo real processe milhões de imagens por segundo, fica a dica aí, existem supercomputações hoje que capazes de fazer isso. Com visão computacional, uma vez que eu detecto um objeto, eu posso usar a imaginação para o que fazer com isso. Eu poderia, por exemplo, com realidade aumentada, projetar em tempo real uma propaganda para um determinado indivíduo. Ou seja, eu estou com o meu celular no bolso, a partir desse momento, eu detecto um alerta por geoprocessamento, tenho um outdoor da Coca-Cola, no exemplo hipotético, eu miro lá e vejo uma propaganda de cerveja, que eu sou um degustador de cerveja, por exemplo. Ou eu posso, no aniversário da minha irmã, quando ela estiver próxima ao trabalho, eu disparo um alerta, uma mensagem de parabéns minha no outdoor para ela com o celular, através de visão computacional. Uma vez que eu localizo um determinado objeto, um determinado corpo, uma determinada marca, um determinado outdoor, eu posso fazer uma projeção em tempo real, fazendo cálculo de transformações relativas com visão computacional. E a criatividade é que manda. Hoje, não existe supremacia alienígena. Ninguém é melhor que ninguém. Antes, em 1998, você tinha que fazer macumba para as coisas funcionarem. Hoje é tudo fácil. Hoje você tem muita informação na internet. Eu fico extremamente irritado, estressado, quando as pessoas fazem alguma coisa bacana e faz todo aquele misticismo em volta daquilo e se vende como um gênio. Não, hoje basta você ter força de vontade que todo mundo está em nível de igualdade. Um exemplo aqui é o projeto Level Head. Eles são cubos de papelão, onde cada face do cubo é um código de barra e o objetivo é você mover o personagem para fora do cubo. E conforme você vai movimentando o cubo, você dá efeito de movimentação ao personagem. E quando você sai de um labirinto e vai para outro cubo, cada cubo é uma fase, é uma sala, um labirinto e por aí vai. Então isso é um exemplo de criatividade, aplicabilidade. O grau de utilidade é zero, mas é um jogo muito criativo, usando visão computacional e realidade aumentada. GPU não é CPU. A CPU ela tem a função de exercer vários processamentos, mas não além disso. Ela conversa com a BIOS, ela tem capacidade de processar várias tarefas além de cálculo de ponto flutuante, além de cálculo matricial, vetorial, transformada de Fourier ou cálculos extremamente complexos, matemáticos complexos.
A GPU já foi projetada para fazer cálculos gráficos. E para fazer esses cálculos gráficos, exige muita matemática, complexa e pesada. Quando eu vejo num jogo uma esfera totalmente perfeita, se eu conseguisse dar um zoom no jogo, eu iria ver milhões de polígonos interconectados. E o mais impressionante, suavização, o cálculo de suavização para não quebrar o serrilhado e a projeção de uma superfície do material nessa bola. Tudo isso exige muito cálculo, principalmente quando eu tenho reflexo nesse material, iluminação, e tudo isso deve ser a GPU. A CPU ela é concentrada em outras tarefas, conversar com a placa de vídeo, ela tem que conversar com a BIOS, ela é responsável por orquestrar interrupções de hardware e software. Então, vamos já usar apenas a GPU. Não, a GPU ela foi criada para um propósito muito específico, maciço cálculo matemático. Não adianta comparar um com o outro, que eles têm propósitos diferentes. De uma maneira mais simplista, utiliza essa CPU quando exige um maior processamento, um maior clock e um menor número de núcleos. E na GPU, o contrário, uma frequência menor, mas uma quantidade de núcleo muito maior. Entretanto, gente, não é só de GPU e CPU que as coisas vivem. Existe um conceito que, dependendo GPU na CPU, nós temos que aprender a utilizar, que é então multicore, multinuclear. Eu pego vários softwares, seja no Windows, Linux, Mac, às vezes eu pego o recurso de processamento, apenas um processador está sofrendo. Então, hoje eu tenho processadores no mínimo com 4 núcleos, 4 cores. Se eu conseguir utilizar esse recurso, eu tenho um ganho de desempenho fantástico. E hoje, de novo, não tem mais macumba. Existem duas bibliotecas convencionais que eu costumo utilizar, a TBB da Intel e a UPMP. Aqui eu tenho um exemplo de implementação de um looping, um for next. Eu conto de 1 a 10 mil. Aqui seria a implementação convencional serial. E aqui embaixo é paralelizado. Aqui eu estou usando todos os núcleos, eu estou dividindo a tarefa do for entre os núcleos do meu processador. Então, se eu tivesse que contar de 1 a 1 bilhão, eu ia responder muito mais rápido se eu uso o processo, as técnicas de programação paralela. Então, paralelizar o código é necessário para você ter ganho de desempenho, principalmente em cálculos vetoriais e matriciais, isso tem um ganho muito expressivo. E também acabar utilizando com mais eficiência os recursos dos processadores. Fica a dica para quem deseja utilizar melhor os recursos do processamento. Eu utilizei bastante a biblioteca IPP e MKL. A IPP são primitivas de performances integradas da Intel, que tira muito melhor proveito do paralelismo, da quantidade de core que tem o teu processador, e também a utilização de instruções de baixo nível, como a VX, para cálculo de vetores, SSE, que são instruções multimídia. Imagina processar vídeo. Qual o impacto disso? Overhead. De 600 milissegundos, eu posso ir para 100 milissegundos. Você vai falar, cabelo, o que eu vou fazer com esse tempo todo? Nada, ninguém faz nada com 400 milissegundos, mas 400 milissegundos para CPU é muito. 400 milissegundos para CPU, se um processamento que leva 700 milissegundos passar a levar 100 milissegundos, eu vou gerar menos overhead no meu sistema operacional. Utilizar as instruções de baixo nível do processador, instruções do processador como SSE 4.1, 4.2, AVX1, AVX2, até acelerações AES de criptografia, dependendo da aplicação, vai diminuir o overhead. E com isso eu tenho ganho de desempenho. Então fica a dica de alguns itens aí. Lembrei que eu ia falar. Por que tudo isso? Imagina processando vídeo ao vivo. Quando eu falo de vídeo,
E se eu estiver falando de vídeo em tempo real, coisa de gente grande mesmo, eu estou falando no mínimo, no padrão NTSC PAL-M, de 29,90 e poucos quadros por segundo, 30 quadros por segundo. Se eu estiver trabalhando numa resolução VGA, que é 640 por 480, o fluxo de dados que eu tenho que processar em um segundo é 640 vezes 480, vezes 3 se for o canal RGB, que geralmente é. Se não for RGBA, que não faz sentido, mas se for 600, X vezes Y, 640 vezes 480, vezes 3, vezes 30. A quantidade de informações é muito alta. Então é muito importante explorar o máximo de desempenho. Já a biblioteca MKL, ela proporciona o uso de cálculo de álgebra linear, cálculo matricial e vetorial muito abstraído. Você não precisa perder muito tempo em implementar instruções de baixo nível para ter alto desempenho. Então, a junção dessas duas bibliotecas traz muito desempenho no uso da visão computacional. Tá? Alguns, se eu estiver utilizando a plataforma Intel, essas são as instruções de baixo nível. E se for a plataforma IBM, é VSX. Para vocês terem uma ideia sobre o que eu estou dizendo, dou uma olhada no tempo aqui para ver se como que está. Para vocês terem uma ideia do quanto a GPU é importante, isso daqui foi um artigo que eu escrevi para a Linux Magazine em 2009 ou 2010. Vocês têm noção, 2009, eu vou repetir novamente. 2009, 2010, faz no mínimo 7 anos. Eu estava processando uma multiplicação de vetores com 50 milhões de elementos. A CPU era um Core 2 Duo. Sei lá, era um Core, eu lembro que era um Core 2 Duo. Eu usei, foi na minha máquina. No Core 2 Duo, eu levei 391 milissegundos. Na GPU. Na CPU. Na GPU foram 28 milissegundos. Microsegundos, né? Milissegundos. Micro. Aqui eu estou falando de 390 e pouco milissegundos. Aqui eu estou falando de 28 microsegundos. Quando eu dobrei a capacidade, o volume das células do vetor, eu tenho aqui. De 28 eu fui para 30 microsegundos. E na CPU dobrou a quantidade. E por aí vai. Então, em 2009, eu falei: inteligência artificial futuro, visão computacional futuro, mas nada disso vai acontecer sem GPU. E isso deve-se ao CUDA e aos fabricantes de GPU que abriram e proporcionaram bibliotecas para utilizar o poder da GPU para processamentos matemáticos. Então o CUDA nada mais é que uma API que permite usar a GPU para processamentos que não sejam jogos. Eu posso fazer diversos cálculos, eu posso fazer diversas aplicações que utilizam GPU, e na hora que cair na parte pesada de processamento, HPC, computação de alta performance, eu posso utilizar a GPU para esses fins. Falando um pouco de CUDA, o CUDA é uma API que eu posso utilizar para qualquer coisa em termos de visão computacional. Mas o CUDA também proporcionou para nós uma biblioteca específica para Deep Learning. Obrigado. Muito obrigado. Uma biblioteca específica para Deep Learning. Ou seja, é uma biblioteca que abstrai, ela tem instruções de alto nível, onde eu consigo utilizar aprendizagem de máquina usando aprendizado profundo ou não. Não precisa ser especificamente Deep Learning, ela tem outras bibliotecas. Ela tem também recursos para usar redes neurais artificiais convencionais, como uma Perceptron com propagação reversa, ou aprendizado multicamado com aprendizado assistido ou não. Mas especificamente o que está na onda agora é a utilização do Deep Learning. E essa biblioteca é sensacional, porque eu me preocupo muito mais com a minha aplicação do que com a implementação matemática. Tá? Então fica aí a dica também de quem precisa fazer aprendizado de máquina rápido e não tem tempo para ficar aprendendo os conceitos computacionais. A instalação do CUDA é muito simples,
Uma vez baixando o CUDA, ela pergunta se eu aceito o contrato, se eu quero a instalação do drive, sim ou não, partindo do princípio que eu já tenho meu drive instalado, aqui é o how-to na plataforma Linux. Ele pergunta se eu quero instalar o toolkit, coloco a localização do toolkit, se eu crio um link simbólico para ele buscar sempre na URS local CUDA, que isso para gerar retrocompatibilidade com sistemas mais antigos, que procura de maneira constante nessa localização, dentro do disco. Instalar os exemplos. Ok. Simples, é simples assim. A única coisa que eu tenho que sempre estar atento é criar variáveis ambientais para achar os meus protótipos em C, os arquivos de protótipo, e adicionar as bibliotecas no ld.conf ou declarar numa variável ambiental ld libre export, sei lá, já até nem lembro o nome da variável agora. E não é relevante. Quem vai mexer com visão computacional inevitavelmente vai se deparar com uma biblioteca OpenCV. Eu tenho modestas contribuições, principalmente no módulo de Deep Learning na biblioteca OpenCV 3.1 superior. Se vocês lerem a documentação do OpenCV, eu que desenvolvi os módulos, os exemplos e a documentação de como implementar Deep Learning com OpenCV, tá? A partir da versão 3.3.1. É uma biblioteca, assim, que sensacional. Tem mais de 500 funções matemáticas, tem um monte de exemplo. Tudo que se precisa fazer com visão computacional tem dentro da OpenCV. Então, se quer um bom caminho para começar a brincar com visão computacional, está aí o OpenCV. Ela já tem módulo para trabalhar com GPU, com Deep Learning, com Machine Learning. Machine Learning já tem há muito tempo. Para vocês terem uma ideia, eu brinquei com Machine Learning e OpenCV aproximadamente em 2001, 2002, 2003, certeza. Então, é uma biblioteca bem estável, ela foi originalmente criada pela Intel e depois a comunidade tocou. Como eu estava falando, se eu for utilizar um dos recursos anteriores, fica a dica. Se eu estiver trabalhando na plataforma não Intel, eu desabilito as flags dos processadores convencionais, que é o SSE, SSE2, que eles habilitam por padrão. Se eu estiver trabalhando com a biblioteca IPP ou TBB, eu coloco aqui, ela já trabalha com programação multinuclear, multicore. Se eu estiver usando GPU e CUDA, eu coloco essas flags aqui na compilação, quando eu vou compilar o código-fonte. E o importante, eu dou /cat/proc/cpu-info. Dependendo dos recursos do meu processador, eu vou habilitando as flags que estão disponíveis no meu processador. Os processadores mais novos já têm a SSE 4.2, a VX2. E por incrível que pareça, tem processadores que não têm essas instruções. Bom, como eu digo, a inteligência artificial é o futuro, o foco dessa palestra é visão computacional. E eu acho muito pertinente tentar passar, em termos de execução, porque o Deep Learning vem se destacando. Qual a diferença dele sobre as redes, o Machine Learning convencional na área de visão computacional? A implementação do Deep Learning ela é relativamente mais simples no contexto de visão computacional. Ou seja, quem for fazer reconhecimento de padrões ou de objetos com Machine Learning, seja no OpenCV ou não, exige um pouco mais de experiência, ou exige mais experiência, você tem que ser um especialista em visão computacional. Você tem que saber como que você vai treinar a rede, se você vai normalizar essas imagens ou não. Tudo isso você tem que fazer no braço. Conversão em escala de cinza, quantos canais, trabalhar com um único canal de cor. Talvez fazer detecção de aresta, cálculo de detecção de aresta ou não. No Deep Learning, isso é bem mais simples. Isso é bem menos traumático. E, além disso, acho que a principal diferença entre o Machine Learning e o Deep Learning é que os Machine Learning são muito mais sensíveis à obstrução do objeto. Então, se eu estou identificando o corpo aqui, está perfeito.
Aí se eu coloco uma mesa aqui na frente, geralmente os algoritmos de machine learning se perdem muito mais facilmente quando o objeto obstruído, a parte dele não é visualizada no vídeo ao vivo. Já no deep learning, ele é muito mais robusto nesse contexto de interpretação. Eu pretendo, no próximo ano, no meio do ano, fazer uma palestra extremamente matemática, explicando o conceito de como funciona esse aprendizado do deep learning, que são redes neurais convolucionais. Mas não é o foco da palestra aqui agora. Então, resumidamente, no deep learning, eu me preocupo muito mais com a amostragem, muito mais com o que eu quero treinar, com o objeto em si, com o mapa de pixel. Em especial, em primeiro lugar, eu não tenho como saber todos os tipos de redes neurais presentes no mercado. Não, independente das redes neurais artificiais e no seu modelo matemático e das suas técnicas computacionais, se alguém chegar e falar que sabe tudo, muito provavelmente ele não sabe o que está dizendo. Uma pessoa que fala muito mal de uma determinada tecnologia e sendo especialista nela, muito provavelmente ela está cometendo um grave erro porque ela não conhece a contrapartida. Eu não posso defender o Oracle ou o DB2 porque eu teria que ser especialista nos dois para falar os seus pontos fortes e fracos. Isso é para qualquer coisa. Então eu vou falar muito. Então o principal foco aqui é o deep learning, utilizando na visão computacional, e mais especificamente dentro do deep learning, que são as redes neurais convolucionais. Primeiramente, ela é baseada na visão animal, que onde o animal, o córtex visual do animal é conectado a sensores, ou seja, ele recebe os neurônios. Existem os pulsos, os fenômenos bioelétricos que funcionam como sensores. Então ele detecta primeiro as bordas, depois ele vai classificando. E essa foi a maneira que o córtex animal do animal funciona, que foi baseado, foi nesses estudos que foi baseado as redes neurais convolucionais. Porque o que acontece? Eu tenho os neurônios de entrada, que são pedaços da imagem. As imagens elas são quebradas numa sequência e pequenas. E essas imagens são a entrada desses neurônios. Aí eu tenho um núcleo convolucional. Quando eu aplico uma função com esse núcleo convolucional, eu tenho a saída desse neurônio, que pode gerar a saída do final do classificador ou uma subamostragem. Então, por exemplo, nessa primeira camada, nas entradas do neurônio, eu quero identificar um rosto. Então, eu sei que tem uma característica curva. Então, eu tenho como se fosse, de uma maneira muito alto nível de dizer, detectando as arestas ali, eu tenho uma forma circular. Então, quando eu aplico esse kernel convolucional, eu tenho uma saída para ver se a borda ali se parece ou não com o rosto, ou com uma bola, não sei o que está em questão. Aí, depois da saída dessa, gera uma subamostragem. Eu posso aplicar uma função para tornar não linear essa saída, que seria mais... como que eu vou explicar? Quando eu vou passando de uma camada para outra durante o treino, eu posso ter erros e até resultados. Tem imagem que se aproxima do que eu estou buscando e tem coisas que estão totalmente longe. Então, isso são sinais negativos. Então, quando eu zero, quando eu aplico uma função max, soft max, eu estou evidenciando apenas o que me interessa. Eu estou tornando não linear a saída dessa subamostragem. Então, o que acontece? É assim que funcionam as redes neurais convolucionais. Ela vai quebrando, ela é menos susceptível à obstrução, porque ela vai analisando parcialmente. Ela vai analisando regiões do objeto que me interessa. Outro ponto importante, não interessa onde esse objeto está, ela não olha a imagem como um todo. Então, se eu estou reconhecendo um macaco, um cavalo, uma bicicleta, e tem uma árvore, um banco na frente, essa obstrução da imagem, ela não tem muito. Ela não prejudica, as redes neurais convolucionais, elas são muito mais robustas, porque ela, quando eu reconheço parte do objeto realmente, quando a
a rede tem certeza que aquilo, o peso das conexões sinápticas são muito altos, ela é os pesos, eu não estou enxergando as pernas aqui, mas eu tenho certeza que aqui é o ombro. Então, isso ela vai classificando como objeto que está em busca. Então, resumidamente, a grande vantagem das redes neurais convolucionais é que ela é menos susceptível à obstrução em termos operacionais. Eu consigo ter uma eficiência maior nesse aspecto. Um exemplo de rede neural convolucional é o projeto DarkNet, que usa Deep Learning, e uma técnica chamada YOLO, que é assim, você olha uma única vez para a imagem, é uma técnica de reconhecimento que usa convolução e tem um resultado excelente. Não só, existem redes neurais, existem técnicas de Deep Learning até mais precisas, mas não com a eficiência em termos de performance como a YOLO. Então, ela vem ganhando muita atenção o ano passado, principalmente pela velocidade. Eu consegui rodar, eu posso demonstrar. É que, por algum motivo, o HDMI dessa máquina não funcionou nesse cabo. Mas eu iria mostrar ao vivo aqui como funcionaria isso. E posso mostrar depois que terminar a palestra, ligo o notebook e mostro para vocês funcionando. Mas um computador... Nós estamos em 2018. Um computador de 2015 consegue processar em tempo real reconhecimento de objetos. Isso não é comum. Isso é graças ao Deep Learning. Então, está aqui uma dica: o DarkNet Open Source é uma rede neural escrita 100% em C. Então, ela tem uma performance bem bacana. Mas não se preocupe que tem o desempenho bacana também em termos de performance, porque ela abstrai em termos de abstração, porque tem chamada em Python e tudo mais, outras linguagens. Como que eu uso o Deep Learning? Vamos esquecer o conceito, é fácil. Eu clono o repositório, edito o Makefile, se eu quiser rodar na CPU, não faço nada. Se eu for usar a minha GPU com NVIDIA, eu falo que vou usar a GPU, falo que eu vou usar no aprendizado também GPU. Se eu for usar só para a identificação, eu habilito apenas aqui. Se eu não for fazer aprendizado algum, eu não preciso habilitar aqui que eu não vou utilizar. Se eu for fazer processamento, exibir o processamento em tempo real, se eu for fazer uma exibição em tempo real, aí eu coloco a biblioteca OpenCV e o OpenMP para fazer a programação paralela. Editando o Makefile, apenas digito Make, ele já vai sair compilando a aplicação. Aí o que acontece? Ele vai gerar um binário. A partir desse momento, eu coloco o nome do binário e falo que vou fazer a detecção. Estou fazendo demo. Demo em termos demonstrativo, de exibição de reconhecimento. O arquivo de dados, o arquivo de configuração e o arquivo de peso. Aqui, com qual webcam ele vai capturar? Se eu estiver processando um vídeo, eu ignoro essa, coloco o nome do arquivo aqui. Se eu estiver processando a webcam, eu coloco qual é o webcam, se é 0, 1, 2, 3, dependendo do número de dispositivo que tem no sistema, e o threshold. Qual é o limiar, qual é a partir de quantos por cento, qual é a margem de corte. Eu reconheci um corpo humano, e a similaridade com relação ao treino da rede foi de 80%, ou 50%. Se ele tiver 50% de certeza que é aquele objeto, eu corto aqui. Eu quero acima de 60%. Então, isso demonstra claramente o quanto é interessante a aplicabilidade, interessante, rápida e prática. Como funciona o aprendizado? O aprendizado também não é nenhum bicho de sete cabeças, mas exige uma atenção especial. Geralmente eu passo a coordenada do canto superior, canto inferior ou largura e altura para os objetos de treino. Então, primeiramente eu tenho que separar os objetos que eu quero identificar. Então, se eu tenho objetos, cadeira, pessoas, seja qual for o objeto que eu quero classificar, eu coloco isso dentro das imagens, marco
o retângulo em volta dos objetos. Mas tem uma observação. Eu tenho que informar a distância relativa. Não é o X e Y ou largura e altura. Então, se eu tenho uma imagem que tem... A coordenada relativa e é a coordenada do centro do objeto. Não é a coordenada do canto inicial. Então, eu preciso achar aonde está o meu objeto. Achando o objeto, eu calculo o centro dela e calculo a coordenada relativa. Então, vamos lá. Então, praticamente, eu pego o canto inicial menos o canto final menos o canto inicial, eu acho a coordenada, eu já acho a largura. Aqui eu acho a altura, que eu pego a altura final e a altura final menos a altura inicial. Para calcular o centro, eu pego a largura, divido por 2 e somo na coordenada inicial. Aí eu peguei a coordenada altura inicial e dividi vezes a altura por 2. E depois disso eu multiplico pelo fator que obtive aqui para saber qual a distância relativa. Então, aqui, por exemplo, o centro de um objeto que eu estava calculando, foi falha minha, eu não coloquei as coordenadas reais aqui. Então, o centro desse objeto... dentro, supomos que ele estivesse no ele está muito próximo do centro, porque é 0,48, se ele tivesse 100%, se o meu objeto estivesse no centro da imagem, seria 0,50, e o centro do objeto está um pouco para baixo do centro da imagem. E a largura dele representa 28% e 65% de largura e de altura, tá? Então, objeto bem largo, tá? E ocupa em torno de 30% da imagem. Então, com isso, para fazer o treino, resumidamente, eu tenho que formar o centro da imagem, a largura e as posições relativas. Feito isso, o cara que eu acabei de compilar aqui, eu chamo esse binário, só que agora eu falo que eu estou fazendo detecção e treino. Aqui eu falo, no caso eu estava treinando uma garrafa de Pepsi. Pepsi não, refrigerantes. Eu coloquei Pepsi, Fanta, Guaraná, coloquei várias garrafas. Eu estava classificando garrafas. Aqui dentro está quais são os objetos. Como que eu vou... Dentro desse objeto está apostando para esses arquivos, então cada arquivo JPEG está dentro desse arquivo treino que está referenciado aqui. E cada arquivo JPEG tem um arquivo .txt que tem as suas coordenadas. A partir desse momento, e aqui o mais importante é o arquivo de peso convolucional. Lembra que eu falei que tem as entradas do neurônio, esses neurônios é aplicado uma função matemática com o kernel convolucional, e esse kernel convolucional é extraído daqui. Esse kernel pode ser criado lá na página oficial, depois vocês podem mandar e-mail para mim, eu posso mandar o arquivo desse kernel convolucional para facilitar o treino. Mas enfim, aqui o objetivo é mostrar como funciona o treino de uma aplicação de redes neurais convolucionais utilizando Darknet, que usa o YOLO. OpenCV. O Darknet já foi implementado no OpenCV. Para quem trabalha com OpenCV, inclusive eu sou o mantenedor dos exemplos, da documentação desse módulo. Então, o que que acontece? Se você entrar lá, extrair a biblioteca OpenCV, entre na pasta sample DNN, vai ter um arquivo chamado YOLO Object Detection. Para compilar aqui tá a linha de compilação, tem o CMake também. E como que faz para uma vez que eu compilei, eu coloco objeto, falo que é detecção, aqui eu falo aonde é a origem do vídeo, qual é o arquivo de configuração que está aqui atrás, ó, esse daqui Pepsi, o modelo, que é o arquivo de peso que vai ser gerado aqui na classificação, tá?
na classificação e o arquivo de classe. Então, quando eu criei um arquivo, eu tenho um arquivo dentro do TXT lá, tem o nome da classe. Se é uma Pepsi, se é uma Fã, é uma Uva, é uma Coca, e por aí vai. E é isso. Mais informações tem nesse aqui está o link do passo a passo de como fazer isso acontecer. O resultado final é esse. Quando executa aquela linha de comando, ele detecta os objetos. A Clay Trace Hold é o limiar de corte do objeto, então eu coloquei 60%. Quando for menor que 0,60, ele não mostra a imagem. Mas aqui está um exemplo na prática de como funciona aquele aplicativo. Obrigado. Críticas, dúvidas, sugestões, cabelo@opensuse.org, meu blog assuntonerd.com.br. Volto a mencionar, não sou melhor que nenhum de vocês, estou aqui apenas compartilhando conhecimento, experiência e conhecimento. E eu só consigo crescer com o meu trabalho com críticas. Ninguém cresce só com elogios. Então, que vocês não gostaram, fiquem abertos, as críticas são bem-vindas. E obrigado. Eu coloquei aqui colaborar atrás de mim, competir atrás de inimigos. Tem um amigo meu que criou um projeto Super Cart versus Câncer. É um aplicativo que não tem nenhum fins lucrativos. 100% da renda desse aplicativo vai ser revertido na luta contra o câncer infantil. Então, assim, ó, para mim nem interessa se o joguinho é bom ou ruim. O legal é assim, é a ideia. Então, se vocês puderem. Ele tem uma taxa, deve custar acho que R$10, mas eu acho legal assim, eu estou fazendo a minha parte, colaborando com o projeto, as crianças hoje vão receber os benefícios na luta contra o câncer, então eu estou fazendo a minha parte de divulgar o projeto, muito obrigado, que ficar ouvindo um careca feio falar até agora não é fácil não, obrigado pela atenção. Dúvidas, é isso? Você vai disponibilizar esses slides aí? Sim, sim. Eu posso agora na Campus disponibilizar no assuntonerd.com.br. Eu disponibilizo lá. Se eu não disponibilizar, me cobra que é isso, mas eu coloco ainda hoje. Tá? Mais alguma pergunta? Bom, ou ninguém entendeu nada, entendeu tudo, ou todo mundo quer ir embora. Fala, esse cara é muito chato. Pode falar. Eu já vi relações com o OpenCV e ele relacionando com realidade aumentada, trabalhando com calculadoras virtuais, assim, no ar, digamos. Como que está isso com essa computação? Bom, um ponto importante, deixa eu deixar bem claro uma coisa. Não queiram resolver tudo com Deep Learning, ou com Machine Learning, com redes neurais artificiais. Só com visão computacional vocês conseguem resolver muitos problemas de visão computacional sem exercer aquele excesso, esse peso esse peso de processamento. Cara, eu poderia falar assim, olha, eu quero projetar em todo lugar onde tiver um ser humano, eu quero projetar em cima dele... a sua altura. Não, supomos assim, eu quero projetar o tempo de permanência daquele corpo em determinado local. Então eu localizo o corpo e com a realidade aumentada eu faço a transformação relativa para que no vídeo ele escreva em cima do meu rosto algumas informações. Um exemplo. Mas eu não preciso de usar redes neurais artificiais para fazer isso, tá? Eu usei ali como exemplo de aplicabilidade, mas hoje eu não sugiro usar a visão computacional para Deep Learning para realidade aumentada, porque a visão computacional por si só já dá conta. Eu tenho uma palestra específica para isso, se vocês procurarem no meu blog, tem lá o passo a passo de como fazer isso com muita facilidade. Eu tenho uma pergunta. Aqui, ó. Aqui. No meio. Eu percebi que você usa bastante foto para mensurar qualidades da foto com OpenCV. A minha dúvida é o quão viável isso é fazer em vídeo e se isso é viável fazer, por exemplo, num Raspberry Pi. Se o Raspberry Pi tem capacidade de processar algo do tipo ou se precisaria de uma placa melhor. Não, o Raspberry não tem condições, poder computacional para processar
Deep Learning. Não tem. Mas ele tem poder computacional, sim, para processar visão computacional. Dá para fazer muita coisa com o Raspberry Pi. Muita, muita coisa, muita coisa. Você sabe de alguma que você sugere para esse tipo de aplicação? Não, me fala o que você quer fazer. Eu tenho tantas que eu não sei nem por onde começar. É assim, reconhecer face, reconhecer pessoas transitando por uma porta. É possível que o Raspberry Pi faça isso. Qual a diferença? Só que você vai usar visão computacional. Isso. Aonde não vai ficar tão bom? Se você usar isso, visão computacional, para fazer isso, se a câmera não enxergar o corpo inteiro, ela não vai reconhecer. Agora, se ela enxergar o corpo inteiro, vai reconhecer sim. Ou seja, se eu fizer o treinamento no machine learning de corpo inteiro, o corpo tem que estar inteiro. Se eu fizer o treinamento de meio corpo, é meio corpo. Essa é a desvantagem da visão computacional. Mas é possível e funciona bem com o Raspberry. Me manda um e-mail que eu te ajudo no que for necessário. Valeu, obrigado. Enquanto o cara que manda no microfone deixa falar aí, para mim tá tudo certo. Vamos lá. Usando o Darknet e o YOLO, como você falou, depois que eu treino uma mesa, eu tenho outras mesas com a mesma características. Tem quatro pés e um tampão. Eu consigo reconhecer outros objetos semelhantes ou só aquele objeto que eu treinei, que eu ensinei a máquina que aquele seria? Vai depender da semelhança holística, ou seja... Para que você queira que reconheça mesas de três pernas e quatro pernas, você tem que pôr mesas de três pernas e quatro pernas no treino. Mas nada impede você fazer a propagação reversa, o autoaprendizado. Ó, quando for objeto... Só que existem alguns perigos aí. Back propagation é o seguinte. Eu reconheci. Eu separo isso e coloco um falso back propagation. Ou seja, eu... Coloco, deixo uma outra rotina aprendendo as imagens que eu acho que é uma mesa, mas está abaixo de 60% de similaridade, por exemplo. Tá? E vai depender muito quando eu falei da semelhança holística. O problema não é ter três ou quatro pernas, é da semelhança visual. Entendeu? É uma comparação holística mesmo. O ângulo não tem problema algum. Tá? Muito obrigado e até mais. E vai depender muito quando eu falei da semelhança holística. O número da sua conta é o número do seu celular. Para abrir sua conta, é só baixar o aplicativo. Age bem. Para você, é agora. O ângulo não tem problema algum.